precisar de 4 caixas de leite. As caixas de leite têm que ser da mesma marca porque elas variam um pouquinho de tamanho. Depois, vamos pegar um durex e vamos envolver essas 4 caixas unindo. Com um papel crepom preto, vamos encapar essas caixas na parte de cima. Em seguida, com um papel crepom vermelho, vamos encapar as caixas na parte de baixo. Encapei 2 caixas porque eu vou fazer uma da Minnie e outra do Mickey. Mas vocês podem fazer tanto 2 da Minnie e 2 do Mickey, aí é a escolha de vocês. Para começar a fazer a da Minnie, eu peguei um papel branco e uma superfície circular e comecei a fazer várias bolinhas, vários círculos no papel branco. Depois das bolinhas cortadas, eu vou colando em volta da caixa, mas só na parte vermelha. Com o molde de lacinho da Minnie, passei para o papel amarelo e coloquei entre a parte preta e vermelha do papel crepom. O molde do lacinho eu vou deixar lá no blog e vai estar aqui embaixo no box de informações o link. Com o mesmo papel amarelo, fiz os botões da calça do Mickey.